gente, tudo bom? Tem tempo, né? Eu não consegui, em 2018 eu não consegui fazer um vídeo de despedida pra vocês. Foi um ano muito louco pra mim, foi um ano que terminou assim, de um jeito que quase me leva junto. Mas no fim das contas deu certo. Eu quero até fazer, quem sabe, um Maqui Fala ou um Demaquila e Fala com vocês aqui. Comenta aqui embaixo o que é que vocês preferem, se for um Maqui Fala ou se for só uma conversa, um bate-papo ou um Demaquila e Fala. Pra falar sobre esse meu fim de ano. Mas estou aqui de volta. Feliz ano novo pra vocês. Eu espero que vocês tenham tido uma virada de ano muito abençoada, muito tranquila, muito divertida, assim como foi a minha. Quem me segue nas redes sociais, se você não me segue, vai lá seguir. Quem me segue sabe que eu sempre me divirto muito, graças a Deus, na minha virada de ano, porque é bem colada com o meu aniversário, que é dia 30. E esse ano, graças a Deus, não foi diferente. Então eu iniciei aqui os tutoriais de 2019, tô tentando me adaptar ainda em 2019, meu Deus, com um olho super iluminado, bastante brilho, muito glitter, que a gente gosta, uma make super verão também, e eu espero muito que vocês gostem, tá? Então, se quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só ficar assistindo. Não esquece de se inscrever, esqueci de dizer isso, pelo amor de Deus. Não esquece de se inscrever e deixa logo o seu like pra você não esquecer no final, tá bom? Combinado? Bora ver. Bom, eu vou começar com... Na verdade, dando uma umedecida aqui com a minha esponjinha, que já tava suja. Não vou passar nada na pálpebra dessa vez. Vou apenas fazer nada mesmo. Eu vou usar dessa vez a paletinha da Miss Lary. Essa aqui é o quinteto número 2. Eu estou viciada nessa paletinha. Essas cores são muito coringas. Tô apaixonada. Tô usando muito, inclusive lá no Instagram, se você não me segue, as minhas redes sociais estão passando aqui na tela pra você, tá? Tô com mania de sempre colocar lá esses mini tutoriaizinhos, vão lá assistir também, vão me acompanhar, às vezes tem tutorial que só tem lá, tá? As coisas acontecem. Então eu vou aqui, ó, no laranja da paleta, esse tutorial é bem bobinho mesmo. Vou aqui no côncavo com ele. E eu escolhi esse nome, Golden Hour, porque dizem, né? Eu tô falando disso porque eu não sei se é realmente uma coisa, sei lá, científica. Mas dizem que tem uma hora, que é uma hora muito próxima do pôr do sol, que a luz que o sol faz... Ai, não sei explicar, né? Tô querendo explicar uma coisa que eu nem sei explicar. Mas é uma hora do dia... perto do pôr do sol, que a luz do sol fica muito, tipo, no ápice dela, que é ela fica literalmente dourada, assim, muito maravilhosa. É a Golden Hour, então eu achei que esse tutorial tem tudo a ver com isso. Espero que vocês concordem. E aí, eu vou aproveitar com o mesmo laranjinha, eu vou colocar aqui embaixo, ó, na raiz do cílio, tá? Eu não vou puxar dessa vez pra juntar, porque esse tutorial tem delineado. Então, não vou fazer isso. Não vamos mais usar essa paletinha. Agora a gente vai para o Asa de Borboleta da Bitarra. Esse aqui é o Gold 3D. Ele é simplesmente incrível. Bitarra, se um dia você assistir esse meu vídeo, saiba que eu amo suas asas de borboleta. Pode me mandar todas. Como ele é muito, muito fino, eu nunca uso ele com nada, tipo assim, um fixador. Porque... olha isso, olha, como ele é muito fininho e muito poderoso, se a gente coloca um fixador embaixo disso aqui, eu acho que vira tipo uma lama, entendeu? Eu não gosto do efeito que dá, eu prefiro assim. Ai, maravilhoso. Tá, você arrasou muito. Olha isso, muito linda, né? Acabou. Ah, a gente vai usar a paleta assim, eu menti pra vocês. A gente vai usar esse aqui, ó, esse aqui que é o branquinho. Só pra dar um detalhezinho aqui, a gente vai usar ele no canto lacrimal, tá? Só pra ele abrir mais um pouquinho, mas nada demais. Dessa vez eu resolvi fazer o delineado com um delineador marrom. Esse aqui é da Color Trend, da Avon, coleção Color Trend. E ele é, ó, marrom. Então eu vou aqui fazer com vocês rapidinho um delineado. Tô aqui com a máscara de cílios da Color Trend também. Avon, que sem nenhum mistério, qualquer máscaras de cílio vai te servir, não é mesmo? E bastante aqui embaixo, bastante mesmo. Vou colar meu cílio, que eu nem sei mais que marca é essa, porque eu já perdi a caixinha dele, mas é um modelinho assim, ó. Ainda está com glitter, porque foi o que eu usei no Réveillon, que inclusive fiz tutorial pra vocês lá nos stories. Só viu quem tava lá. Vai me seguir. Enquanto eu tô aqui arrancando os brilhos, tá dando tempo pra você ir lá me seguir. @ Isadora Amazônia. Vai logo lá. Pelo amor de Deus. É de graça, amigos. Não, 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 não. Ah! Deus de misericórdia. Acabei de destruir o cílio. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fui tentar tirar a cola. Olha aqui. Ai, deu uma quebrada. Não vou tentar mais. Bom, quero nem mexer mais, que eu já fiquei nervosa aqui. Imagina destruir o cílio agora já com o outro olho pronto. Vou botar ele capenga mesmo. Tô passando aqui a colinha da Super Stronghold, esse aqui é Envy, né? É, Envy, eu gosto muito dessa marca de tudo, de cílios, de cola, pra mim são um dos melhores que tem. Mas já estou sendo quase convencida a utilizar Atelier Paris, que estão dizendo que é a melhor cola da vida. Tô dizendo não, né? Minha amiga que falou: você tem que conhecer Atelier Paris. Cadê minha pinça? Meu Deus, perdi. Peraí. Vocês gostam desses tutoriais que são assim, mais rápidos? Eu gosto, às vezes, eu sou muito de lua, sabe? Eu sou literalmente uma mulher lunar. Eu, tipo, às vezes eu gosto de conversar mais, às vezes eu gosto de fazer mais rápido. É bom que agrada a todo mundo, né? Vamos ver agora. Agora tá bom. Tcharam! De batom, eu não sei o que eu vou escolher. Vou escolher com vocês aqui agora. Eu quero um brilhante. Pera. Derrubei tudo que eu podia. Tudo que eu podia roubar, eu derrubei. Ah, quero nem ver o que aconteceu aqui. De batom eu escolhi o... Não é um batom, né? O Hologloss número 6 da Miss Lary. Eu acho que vocês vão surtar com isso aqui. Juro por Deus. Estão preparadas? Vou até dar um zoom. Estão preparadas pra isso? Vocês não estão preparadas. Olha só. Então, zoom, querida. Pelo amor de Deus. Vem aqui. Olha. Olha isso. De longe não tava dando reggae, né? Olha. Eu acho ele uma versão batom desse brilho. Não sei porquê. Esse foi o tutorial Golden Hour pra vocês, eu espero muito que vocês tenham gostado. Tô voltando aos poucos aqui pro YouTube, tô fazendo tutorial quando eu posso, mas já dá tudo certo. Se você não sabe, se você é maquiador, tá aqui assistindo esse vídeo, quero muito que você conheça a minha empresa, o Paramaquiadores, @Paramaquiadores, vai lá conhecer. Me segue também nas redes sociais, vamos ser amigas, a gente conversa sobre tudo lá no Instagram, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!